Super Bright. Galera, eu vou fazendo esse vídeo aqui pra vocês. Vocês estão dormindo. Hoje eu dormi. Agora, vamos lá. Vamos fazer aquele vídeo. Vamos fazer. Então, galera, é sério, vamos fazer agora. Vamos fazer. 1, 2, 3 e bora. Olha, eu disse bora. Vai, 1, 2, 3 e bora. Isso aqui é a primeira versão desconhecida, né? Não, essa aqui na verdade é a quinta, é a 15ª. É a 15ª, esse é o 15 Minecraft, a versão 15, né? Mais desconhecida configuração. Por que esse bolinho tá correndo? Não, por quê? Davi queimou até morre. Até morte, galera. Sai perto de mim, sai de perto. Eu posso botar em criativo. Merda. Galera, eu vou tirar do criativo, botar em sobrevivência ainda, né? Continuar fazendo mais experiências dos esqueletos. Eu vou fazer uma experiência do esqueleto. Eu preciso de terra. Vamos ver o que for. Não fuma nada, galera. Então, galera, esse é o vídeo. Socorro! É mentira, galera. Eu sou babado. TV 3 sobre. Para de me matar, o seu esqueleto. Não vem. Não é sério, cara. Aê. Também vem cantar um item. Não é isso. Merda. Eu tenho que ganhar muito, tá? Bota tudo aqui, ó. Adicionar. Com mais isso, mas eu tenho 2 flechas. Merda. Flecha. Flecha, galera. Eu mandei flecha. Agora flecha. Quero flecha normal. Tá 34. Adicionar. Galera, bora adicionar. Adicionou? Agora. O que é isso? Tá. Galera, vamos lá.
Galera, eu sonhei que a Animalu era maluca. Tiraram o sangue dela. Eu sonhei isso, que tiraram o sangue dela, ela virou... Ei, quem tá no meu vídeo? Pode sair aqui. Ovelha, era tu, né? Pode morrer. Carne! Galera, eu sonhei que tiraram o sangue dela, ela virou uma jogadora do GTA Vice City, né? Não, tiro isso, Galera, eu costumava sair de dia, né? Cadê a mãe? A Raíssa está contigo, hein? Não sei. Eu acho que é. Você já tá? Também. Vovô e faz escola. Então, galera, vamos ainda jogar no... Cadê que eu morri afogado, né? Ih, velho, tá todo mundo perguntando aqui se eu tô jogando o mesmo jogo ou tô dentro do jogo, né? É claro que eu tô jogando o mesmo jogo, né? Eu tava brincando com vocês naquela hora, né? Ah, mas eu deletei. Mas como eu consegui fazer isso, cara? Era muita loucura matar aquela galinha. Matei! Uhul! Finalmente eu tenho carne. Todo mundo, galera. Vamos ver o que vai dar, né? Nossa! Olha o mapa ali. Ô, galera, travou aqui, né? Ó. Tirar aqui, né, galera? Que travou. O que aconteceu? Merda. Porque eu sempre sou triste. Galera, vamos no Play Store. Agora eu vejo lá no MCP. Vamos jogar que jogo? Escolhe logo, galera. Maluco. Vamos ver se tem algum vídeo da Animalu. Ô, vídeo, né? Algum desenho, algum jogo da Animalu, né? Nada.
Legal. Vamos instalar, galera. Agora eu vou mexer no computador. Pronto, passei pro computador. Não posso desinstalar você. Peraí, tive uma ideia, galera. Não posso desinstalar. Vocês vai desinstalar algumas coisas. Não, é mentira. Não tem nada pra deletar. Sou pouco. E você não dá pra deletar nada além disso. E disso, galera, não tem nada de aplicativo aqui que eu possa procurar. Ó. Ai, não. Porque eu sou solitário, galera. Então valeu, esse foi o último vídeo pra vocês. Tchau. E falou, galera!